bolacha que é simples e fácil de fazer. A minha torta hoje vai ter pêssego, que fica muito bom na torta de bolacha. Final de semana chegando, talvez você vai receber visita. Anota todos os ingredientes e não perde essa receitinha deliciosa e o melhor. Muito fácil e prática de estar fazendo. Com poucos ingredientes você vai ter uma torta de bolacha maravilhosa. O que, que eu vou estar usando? Um potinho de nata. Esse potinho aqui é de 300 gramas. Vou colocar aqui. Vou levar lá na minha batedeira e vou colocar misturar. Conforme ele vai misturando, eu vou colocando o leite condensado. O leite condensado eu vou largando ele aos pouquinhos e misturando junto com a nata. Depois disso nós vamos estar montando. O que, que eu vou usar? Bolacha Maria, vou usar aquela normal mesmo, mas com a de chocolate também fica bom. E para molhar elas, eu vou usar hoje a calda do pêssego. Se você talvez nunca fez assim, deixa a dica para você se está fazendo com calda de pêssego, que fica muito boa. E o pêssego aqui também já ajeitei para colocar na torta e reservei ali para depois estar enfeitando ela. Então agora nós vamos fazer o creme e depois nós vamos estar fazendo a montagem. Lembrando que para você molhar a bolacha, ou você pode usar leite, café, tem muita gente que gosta de estar molhando a bolacha também no café, ou no caso aqui um suco, e eu vou usar a calda do pêssego que, para não estar colocando fora depois, eu já aproveito ela e fica bem gostosa. Então nós vamos começar a fazer o creme aqui. Vou ligar a batedeira na velocidade bem baixa e vamos misturando aqui, largando o leite condensado até misturar todo ele. Se você quer fazer uma torta de bolacha maior, você pode estar fazendo, é só você colocar mais nata. O leite condensado é da sua preferência. Se você quer aumentar a sua receita e quer usar menos leite condensado, só uma caixinha fora. Quanto mais nata você colocar, mais creme vai estar rendendo. Eu hoje vou fazer uma pequena, porque é só para o final de semana e só para nós estar comendo. Por isso que eu não vou fazer muito grande. Mas, vocês podem ver aqui, ó, que já vai dobrando o creme, ó. A gente só vai misturar bem até ele ficar mais cremezinho. E depois já vamos começar a montar a nossa torta de bolacha. Não precisa estar cozinhando, só ter a nata ali na geladeira e o leite condensado, você vai ter um creme incrível para a torta de bolacha. Assim que ele estiver pronto, nós já vamos começar a montar lá a nossa torta. Já tá pronto aqui o nosso creme. Quando você vê que ele começa a ficar nessa consistência, ó, já tá bem pronto. Então, vamos começar a montar a sorte de bolacha. Existem vários cremes que você pode estar fazendo, mas eu gosto desse aqui porque é prático, em poucos minutos tá pronto. Se você quer fazer, deixar um pouquinho e já tá comendo, sua torta de bolacha pode estar comendo. Claro que quanto mais você deixar a sua torta de bolacha aí descansando, como a gente fala, mais gostosa ela vai ficar. Aqui é o primeiro passo, a gente só vai passar um pouquinho do creme para pôr as bolachas. E vou começar molhando elas. Nós gostamos de deixá-las bem molhadinhas. Uma lama bolacha fica mais molinha, olha só. Se você quer colocar um pouquinho de água ou, como eu falei, para molhar a bolacha, fica da sua preferência. Mas na calda do pêssego ela fica bem, bem boa. Como que eu vou fazer? Vou colocar essa primeira camada de bolacha, depois eu vou colocar uma camada do nosso creme. E aí sim, eu vou colocar o pêssego. Mas você vai montando aí como você é acostumado a fazer. Você já fez torta de bolacha desse jeito? Se você não fez, deixa a dica aí para você estar fazendo, que vocês vão gostar bastante. Vou preencher bem aqui, ó, com bolacha, para ficar bem preenchida. Você gosta de preencher bastante assim? Ou você deixa esses pedacinhos aqui sem bolacha? Eu gosto de deixar ela bem preenchidinha de bolacha.
Já fiz com a bolacha de chocolate também, fica bem gostosa. Primeira camada, agora vamos colocar um pouco do creme. Olha que creme bonito que ficou. Fica muito bom esse creme aqui e é bem fácil de fazer. Poucos minutinhos ele tá pronto, por isso que eu gosto dele. Vamos espalhar aqui. E agora vou colocar o pêssego. Olha só. Eu fiz o pêssego assim, se você quer fazer de outro jeito, pode estar fazendo. Espalhar um pouquinho. E assim nós vamos montando a nossa torta de bolacha. Depois vou deixar na geladeira. E se você quer fazer talvez uma torta de bolacha e tá fazendo um sagu para acompanhar, também fica muito gostoso. Torta de bolacha e sagu é uma combinação perfeita. Outra hora eu vou trazer para vocês a receita de sagu, também uma receita bem fácil e bem gostosa. Então agora eu vou continuar montando aqui. Assim que eu tiver terminando, eu mostro para vocês como que vai ficar a nossa torta de bolacha. Já tô finalizando aqui, ó, a nossa torta de bolacha bem rapidinho, tá pronta. Lembrando que se você quer, já tá comendo ela, pode estar comendo. Eu vou deixar um pouquinho na geladeira. Agora a gente só espalha aqui, ó, esse restinho de creme. Eu vou espalhar com a colher porque eu prefiro trabalhar com colher. Você prefere espátula ou colher? Eu consigo trabalhar melhor assim, ó. Agora nós vamos finalizar. Para finalizar, você pode usar o que você quer. Se você quer colocar um granulado por cima, talvez um bombom picado, que fica bem gostoso também, ou se você prefere colocar granulado, coco, o que você quiser. De repente tá fazendo uma ganache de chocolate, colocar ganache, também fica bem gostoso. Eu hoje vou finalizar apenas com a fruta mesmo. Deixei uns pêssego aqui e vou estar finalizando ela agora com o pêssego. Vou fazer umas fatiazinhas assim e vou estar colocando aqui na nossa torta. Se você não quer usar pêssego também, pode fazer sem a fruta que fica bem gostoso. Esse creme aqui é um creme bem bom, só que eu adoro pêssego em conserva. Então, por isso, hoje resolvi estar fazendo com pêssego. Me diz aí se você também gosta de comer pêssego em conserva. Eu gosto bastante. Então, na torta de bolacha também fica um gostinho bem especial. Mas aí, você decora como que você preferir, olha só. Final de semana tem que ter uma sobremesa. Me conta se na casa de vocês também é assim. Não pode faltar uma sobremesa. Aqui, todo final de semana a gente tem que ter alguma coisa doce aí pra gente estar comendo. E claro que nós gostamos de compartilhar com vocês receitas práticas e fáceis de estar fazendo. Vocês viram aí esse creme de nata? Ele é muito simples de fazer. Poucos minutinhos ele tá pronto, não precisa estar cozinhando, bem rápido mesmo, sem mistério, você já tem a sua sobremesa pronta aí pro final de semana. Sei que muita gente gosta de chegar no final de semana e ter aquela sobremesinha para comer aí ou no domingo ou até mesmo no sábado. Então, vou acabar de finalizar aqui e vou deixar ela na geladeira. Quanto mais tempo você deixar na geladeira, melhor fica a sua torta de bolacha. Mas se você quer fazer e deixar ela uns minutinhos ali para depois estar comendo, ela já tá boa para você comer assim também.
Olha só. Finalizada a nossa torta de bolacha. Bem simples, fácil de fazer e fica deliciosa. Se você gosta da bolacha de chocolate, pode estar fazendo que fica bem boa também. Olha só como que ficou. Vou deixar na geladeira e depois a gente vai estar se deliciando com essa sobremesa. Então, pessoal, esse era o vídeo que a gente tinha hoje para vocês. Um vídeo um pouquinho mais curto, mas uma receita simples e prática. Nosso intuito é sempre trazer aqui para vocês receitas fáceis que facilitam na hora de estar fazendo e principalmente você que está apressado e quer fazer uma coisa bem prática. Quero deixar um abraço a todas as amigas. Quem está chegando aqui e não é inscrito, deixamos o convite para você se inscrever no canal, ativar o sino de notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos, deixar o seu like que nos ajuda bastante. Os ingredientes da nossa torta eu vou deixar na descrição. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.